Pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Lucas Labella, professor de história. Eu sou um homem branco, tenho cabelo castanho curto, bem escuro, a barba um pouquinho mais comprida, também castanha. Tô com a camiseta da cor vinho do projeto do Pré-ENEM. Estou aqui no estúdio da TVE, atrás de mim um quadro branco e ao meu lado um televisor que mostra os nossos slides. Eu sou professor da primeira CRE do Instituto Estadual Rio Branco e quero agradecer aqui também né, a equipe do pré -ENEM da Seduc por ter me escolhido para o projeto, quero agradecer a minha curadora, a professora Andressa Domanski. quero indicar para vocês, né, a gente está no terceiro ano do pré-ENEM, a professora Andressa Domanski, ela foi professora no primeiro ano, quero recomendar para vocês que vejam as aulas dela no YouTube, tem também as aulas do segundo ano do pré da Seduc, do professor Clênio, ele dava as aulas de história também. Recomendo vocês darem uma olhadinha. E hoje em dia o professor Clênio é meu colega, dando aulas de filosofia e sociologia. Estão bem legais as aulas dele. Tem várias dicas de como fazer a prova de humanas. Deem uma conferida nas aulas do professor Clênio também, tá pessoal? Então, a nossa aula de hoje a gente vai tratar sobre Roma Antiga, é um tópico de história geral. E a gente vai colocar sempre uma situação-problema, uma pergunta. E a nossa pergunta hoje é: o que é um império? Então, o que caracteriza um império? E a gente já sabe aqui então que na Roma antiga se teve um império. Como será que surgiu o Império Romano? E esse Império dos Romanos, ele foi um dos mais poderosos e mais duradouros da história do mundo. Como é que um império tão poderoso acabou se desintegrando e deixando de existir? E a gente parte para outras perguntas também, que é pensar: será que hoje em dia existem impérios? E qual é o legado que o Império Romano deixou para nós atualmente? Aqui a gente tem um mapa da Península Itálica. Se vocês vierem aqui comigo, ó, a gente pode ver que Roma bem aqui, próxima do litoral e foi aí que tudo começou, aí que começa a história do Império Romano, no ano 800 antes de Cristo, ali por 753 para ser mais preciso, Roma era uma cidadezinha, uma vilazinha que tinha um rei, um monarca, então o primeiro período da Roma Antiga é um período que é monárquico. Em que Roma, então, era governada por um rei. E ela se resumia, naquele momento, aos arredores da cidade de Roma. Ali, de 576 a.C. até mais ou menos o final do século IV, até mais ou menos 301 a.C., Roma vai tratar de anexar as cidades que estão próximas ali na península itálica. Então, ela vai tratar de dominar as cidades dessa região aqui, próxima de onde estava a cidade de Roma. Completando essa primeira expansão, ainda no período monárquico, período monárquico que vai até o século V, depois Roma vira uma república, mas não uma república aristocrática. Ela deixa de ter reis e ela passa a ser governada majoritariamente pelos patrícios, pela nobreza que governavam através do Senado, que elegia dois cônsules. Então, aí do século V até mais ou menos o século III a.C., Roma vai seguir nessa expansão na Península Itálica, aí já no período da República, e depois ela vai começar a se expandir para além dessa península. Ela vai tomar a Sicília e vai entrar em guerra com Cartago, Cartago também era um império, se a gente vê. Cartago está bem aqui, no norte da África, próximo da Sicília. Essa cidade dominou grande parte da região do norte da África, dominou a Sicília, dominou alguns territórios ali na Europa, e os romanos entram em conflito com eles para estabelecer quem é que vai dominar o Mar Mediterrâneo, que era um mar muito importante para o comércio daquela região, né? entre ali o Oriente Próximo, o Norte da África e o Sul da Europa. Essas guerras vão ser chamadas de guerras púnicas. Vão ter três guerras púnicas e Roma, ao fim, vai destruir completamente a cidade de Cartago e vai escravizar a sua população. A República ela vai durar cinco séculos, vai ali do século V, VI antes de Cristo, até o século I. Antes de Cristo, até 27 antes de Cristo. Nesse período, depois das expansões, vai ter um embate entre patrícios e plebeus. A classe, então, dos nobres vai entrar em conflito com a classe né, daqueles que não tinham poder político, não tinham terras, não eram bem nascidos. E os plebeus vão reivindicar mais direitos perante a lei, mais poder, vão reivindicar que eles sejam respeitados pelos nobres. Nesse momento das guerras púnicas, muitos camponeses tiveram que abandonar o campo para servir ao exército. Nisso, as terras ficaram sem serem cultivadas e acabaram sendo compradas pelos nobres. Então, teve um empobrecimento dessa população e vão ter alguns tribunos, alguns membros do senado, que vão tentar defender os interesses dos plebeus e aumentar um pouquinho o poder deles. Os principais vão ser os irmãos Graco, que vão ser, no fim, assassinados pelos outros patrícios, né, que não queriam que os plebeus conquistassem mais poderes. E daí no fim desse período da República já se tinha muita desconfiança do Senado, muita corrupção. Os militares ganharam muito poder e ameaçavam a República. E daí a gente tem um período conturbado aí que o território romano é dividido em três, que é o período do Triunvirato. Ao fim do primeiro Triunvirato vai se estabelecer uma ditadura de Júlio César. Julio César vai ser assassinado pelos membros do Senado, depois vai ter mais confusão, mais guerra civil, e daí, no final de um segundo triunvirato, né, em que o território romano foi dividido entre três governantes, vai se estabelecer o império de Augusto. Então, nesse momento, Roma vai virar um império, e aqui, nesse mapa, a gente tem Roma. O Império Romano na sua maior extensão, que ocorreu entre 117 e 211 d.C., então nesse momento o Império Romano, ele dominava todo o norte da África. Ele dominava o Oriente Próximo, aqui a região onde atualmente é a Turquia, dominou o Egito, dominou a Macedônia, onde antigamente ficava a Grécia antiga. Roma, então, garantiu todo o controle do mar Mediterrâneo e eles chamavam de Mare Nostrum. E nisso, então, eles não corriam o risco de serem invadidos via o mar. Né? Maritimamente, então, Roma estava segura e precisava tratar das suas fronteiras só de, pela terra. E, então... Depois de 27 antes de Cristo até 476 depois de Cristo vai ser o período do Império Romano. O que, que quer dizer isso? Né? O que, que é um império? Um império geralmente é quando um estado conquista, domina e explora outros povos. Né? Também se diz que um império é quando o estado tem um imperador. Mas hoje em dia a gente usa mais esse conceito então de quando um povo conquista vários outros povos. E essa dominação, ela vai ter aspectos militares, sociais, econômicos e culturais. Essa dominação ela geralmente é feita pela força, né? se conquista um outro povo através da guerra. Por quê? Para explorar os recursos naturais, para explorar a mão de obra. A Roma Antiga, a base da economia dela eram os escravos, então eram eles que produziam, eles plantavam. A escravidão na Antiguidade, em Roma, era um pouco diferente da escravidão transatlântica, que foi a escravidão que foi praticada no Brasil, é né, uma escravidão moderna. Os escravos na Roma antiga, eles podiam comprar a sua liberdade, tinham muitos escravizados que faziam trabalhos intelectuais e não tinha uma questão propriamente étnica. Né? Os romanos escravizavam outros povos da Península Itálica, escravizaram povos gregos, né? então eles não consideravam necessariamente que os povos que eles estavam escravizando eram Inferiores e se tinha um certo respeito né, por alguns escravizados. Alguns viviam, inclusive, em boas condições e eram intelectuais muito importantes da época. A, o império ele tem um aspecto social, então, porque ele impõe também a escravização, ele impõe para que esses povos que foram dominados sejam, de certa forma, for, uh, povos que servem aquele que está conquistando, né? então esses povos serviam aos interesses de Roma e precisavam pagar taxas. Então, economicamente Roma se sustentava de dominar e escravizar outros povos. E por que, que o Império também tem aspectos que são econômicos? Aliás, também tem aspectos que são culturais, porque a dominação imperial ela também pode, pode se dar pela cultura e um Império dominando outros povos, então ele está colocando povos e culturas diferentes em contato. Será que existe um respeito a essa cultura do outro, a cultura diferente? E daí vai variar de império para império. Né? Os primeiros impérios que existiram foram lá na Antiguidade, também existiram impérios na Idade Média, na Idade Moderna, e existem impérios atualmente. Mas a gente tem que pensar sempre na história, na mudança. Né? Então, esses impérios tiveram características diferentes. Usaram tecnologias de controle muito distintas. Né? Essa, o conceito de império mudou e as práticas imperiais também mudaram. Né? Na Antiguidade, alguns impérios importantes né, que existiram, o Império Persa, por exemplo, que a gente estudou na última aula sobre Grécia, foi um império muito importante. E um império que também usou estratégias de dominação um pouco diferentes dos gregos. Né? Mas eram impérios, na Antiguidade, que geralmente. Respeitavam a cultura do povo dominado. Então, os romanos dominavam aquele povo, dominavam aquele território, mas não impunham nem a sua religião, nem os seus costumes. Esse povo era explorado, por vezes era escravizado, mas se ele pagasse as suas taxas, eles podiam manter a sua religião, sua cultura, seus hábitos e os seus costumes. Mas isso não é comum a todos os impérios. Alguns impérios impõem a sua cultura de uma forma mais violenta e os romanos, mesmo não impondo a sua cultura dessa forma, eles influenciaram e levaram a sua cultura para vários desses povos. Né? Essas culturas acabaram se mesclando. E um império então vai ter essa questão étnica, essa questão dos povos de como se vê o outro. E os romanos tinham um certo respeito por alguns povos que eles conquistaram, como é o exemplo dos gregos. Né? Eles respeitavam muitos gregos, inclusive se apropriaram de muito da cultura grega para si, para sua forma de governar, para os seus hábitos. Mas alguns dos povos que eles dominavam, o que eles guerreavam, eles tinham um certo desprezo, que vai ser o caso então dos povos germânicos, que são também chamados de povos bárbaros, né, que é um conceito, é uma palavra que é desrespeitosa. Né, os romanos chamavam eles de bárbaros exatamente para estigmatizar este povo para dizer que eles não sabiam falar latim, então eles balbuciavam, né, que o que eles falavam não era compreensível, que viviam como selvagens, viviam como animais, então toda uma visão muito desrespeitosa dessa cultura que inferioriza e isso é bem característico dos impérios, né, dizer que o outro é inferior, inclusive como uma justificativa para dominação, né, que tu está então levando uma cultura superior para aquele povo, que aquele povo precisa ser administrado por alguém que não ele mesmo. E os impérios também vão ter questões religiosas. Será que esse império ele vai impor a sua cultura aos povos dominados? No caso do Império Romano, isso não era comum. Os romanos eram politeístas, acreditavam em vários deuses, e é muito interessante que para eles a existência, por exemplo, de um deus sol grego ou romano não entrava em conflito com a existência de um deus sol persa, por exemplo, e eles podiam inclusive começar a cultuar deuses de outros povos, né? Cultos de outros povos eram muito populares em Roma. Então, os romanos não costumavam impor a sua religião, mas depois, né, no século primeiro depois de Cristo, vai surgir o cristianismo e essa religião vai entrar em conflito com o Império Romano e ela vai ser proibida, vai ser perseguida. Muitos cristãos vão ser mortos, eles tinham que se reunir em segredo. Por que isso? Se eles costumavam respeitar outras religiões e eles respeitavam inclusive né, a religião dos hebreus. O cristianismo ele vai tentar converter as pessoas para sua religião e vai entrar em conflito com a religião politeísta dos romanos, que era base fundamental do governo do império. O império ele se valia da religião. Para se justificar, para se legitimar. E o cristianismo dizia que aqueles deuses dos romanos não existiam. E isso entrava em conflito com a própria autoridade do imperador, que eles também não assumiam como uma autoridade máxima, né? era uma autoridade que estaria abaixo das autoridades religiosas, por exemplo. Né? E isso feria a autoridade imperial. E o cristianismo também entrava em conflito com a própria economia, o próprio fundamento da sociedade romana. Que era a dominação, a guerra, a escravidão, que são questões aí que o cristianismo vai condenar. Por isso, ele vai ser perseguido até 313 d.C., quando Constantino se converte ao cristianismo, né, ou pelo menos pretensamente se converteu, e cessa então a perseguição. Ele oficializa, ele legaliza né, o cristianismo, daí o pessoal podia seguir essa religião tranquilamente. E depois, em 380, Teodósio vai tornar essa religião oficial do Império. Deixa de ser então o paganismo, o politeísmo, e passa a ser o cristianismo. Aqui, no nosso slide, a gente tem também uma imagem de um círculo de metal. Né? Aquele está grande, mas ele é bem pequenininho porque ele é o um pingente de um colar de uma pessoa escravizada. E o que, que ele dizia? Segure-me. Para que eu não fuja e me devolva ao meu mestre Viventius, na propriedade de Calixtos. Então, mostrando um pouco essa prática da escravidão, que era muito importante para a economia da Roma antiga. E aqui a gente tem imagens de capas da revista em quadrinho do Asterix. Numa delas tem, então, o herói Asterix, né, baixinho, com seu bigode loiro, Dando um soco em dois legionários romanos, né, que estão vestindo armaduras pesadas, estão portando lança, escudo. E lá atrás, numa colina, vem o parceiro do Asterix, o Obelix, carregando uma pedra. E na outra capa, tem o Asterix e o Obelix, Obelix vestidos de legionários romanos, de soldados, e tem outros soldados romanos rindo deles. Né? Por que, que a gente está falando do Asterix? Por que, que essa capa está aqui? Porque a gente vai falar exatamente da questão do imperialismo, diferenciar um pouco o conceito de império e imperialismo. Então, existiram impérios durante toda a história humana, mas existiu uma prática no século XIX e XX que ela é específica, que é o imperialismo. Então, quando a gente fala de imperialismo, a gente está falando especificamente Desses acontecimentos já no século XIX e XX. Tá? A gente não pode confundir o conceito de império com todo e, qual, todo e qualquer império, aliás, com esse conceito de imperialismo que é específico de um tempo. Mas por que, que a gente está falando dele aqui, então? Exatamente para a gente comparar algumas das semelhanças e diferenças e estabelecer que, sim, o Império Romano ele foi uma referência para outros impérios inclusive em termos de estratégias de dominação, estratégias de guerra e até em termos simbólicos culturais, né? a águia romana, um símbolo do Império Romano, foi utilizada como símbolo de legitimação também de vários outros impérios através da história, através do tempo. Mas o que, é que tem de diferente então para o imperialismo do século XIX? No século XIX já existiam países, estado, nação, que é essa ideia que a gente tem que cada povo, cada país deve ter o seu próprio governo. E esse imperialismo do século XIX, ele foi muito legitimado, baseado em teorias raciais, num darwinismo social, num racismo pseudo-científico, né, que era aceito como científico na época, e dizia exatamente que povos asiáticos, povos africanos, seriam inferiores ao, aos europeus, e por isso os europeus teriam esse direito de dominá-los, de conquistar e de se aproveitar dos recursos naturais e das pessoas desses lugares em proveito próprio. Tanto é que, no final do século 19 os governos de países europeus vão se reunir para fazer uma partilha da África, para dizer: oh, os franceses vão explorar essa região, esses países aqui, os belgas vão explorar o Congo. Então, eles dividiram o território africano para ser conquistado, para ser explorado isso já é bem diferente, então, do Império Romano, porque a questão étnica ela não era tão significativa assim quanto ela vai ser no século XIX. Né? No século XIX, ela vai ser a base, a justificativa maior dessa exploração. E o imperialismo, então, ele se refere ao século XIX e ao século XX, mas será que no século XXI, no final do século XX, não existiam mais práticas imperialistas? Hoje em dia dificilmente um país vai se chamar de império como antigamente o império britânico, por exemplo se reconhecia abertamente enquanto um império que dominava outros países. Hoje em dia as práticas imperialistas elas são mais sutis e elas envolvem também uma dominação econômica, uma dominação cultural né, que não se dá tanto pela via violenta, mas também se faz uso da força atualmente né? a gente pode pensar na guerra da Ucrânia, que a Rússia está invadindo o território ucraniano e, de certa forma, algumas pessoas dizem que quer reestabelecer o antigo território do Império Russo. As práticas americanas também, né, de interferir na política externa, de guerrear no Oriente Médio, também podem ser vistas como práticas imperialistas. Né, até o golpe militar no Brasil, de 64, alguns dizem que teve muita interferência americana e também foi uma certa interferência imperialista, né, de querer manter um controle sobre a economia e a sociedade brasileira. E a gente vai ver aqui então essa questão das diferentes estratégias de como manter esse domínio imperial, que se vai pela economia, pela invasão militar, pela influência na política interna, propaganda, domínio dos meios de comunicação. Então, por vezes essas estratégias são usadas, né, todas em conjunto, por vezes se aposta mais em uma estratégia como a dominação militar ou a questão da dominação econômica, né, os impérios eles vão se adaptar para ver qual é a melhor forma de garantir o seu controle. E a gente entra aqui na questão de como é que esse império tão forte, tão poderoso, acabou terminando, né, sendo extinto. Então, era um território muito extenso na região, na época, aliás, se demorava muito tempo para manter contato entre as regiões se precisava de um exército muito grande né, para manter essas fronteiras tudo isso era muito caro e como Roma estabeleceu aquele limite territorial né, aquela a expansão enorme que ela estabeleceu no século II ela parou ali e foi um momento de paz de relativa à estabilidade mas também um momento que não se teve novas conquistas territoriais então a economia ela não crescia nesse sentido porque ela dependia do domínio, da guerra e da escravidão. Então Roma parou de conquistar novos escravos, parou de conquistar novos territórios, e isso fez com que a economia também parasse de certa forma. E Roma passou a sofrer invasões e saques desses povos chamados de bárbaros, né, dos germânicos. E o cristianismo impactou muito a sociedade romana também, né, questionando a doutrina cristã questionava a dominação e a escravidão que eram base da dominação desse império, né? então tudo isso desestabilizou o império romano, os centros urbanos, as cidades, sendo invadidas por esses povos germânicos, começaram a ser muito inseguras para se viver e as pessoas começaram a migrar para o campo, pouco a pouco, até que em 476 depois de cristo Roma é invadida por Odoacro, uma última vez e Cai o Império Romano do Ocidente. Isso é uma questão importante, porque em 395, para conseguir administrar melhor o Império, o Império Romano ele foi dividido em dois. Então, essa porção aqui, né, da Península Itálica, do norte da África, para o ocidente, vai ser considerado, então o Império Romano do Ocidente. E aqui da Macedônia para o oriente essa parte vai ser considerada então o Império Romano do Oriente e só a porção ocidental que vai cair em 476 a porção oriental sob domínio de Constantinopla que ficava aqui ó ela vai continuar por quase mil anos durante a Idade Média então o Império Romano vai terminar quando ele for invadido por esses povos germânicos em 476 d.C. E agora a gente vai para as nossas questões do Enem, sempre questões do caderno da prova de humanas, tá, pessoal? Essa é a questão 70 do Enem 2021. Com efeito, até a destruição de Cartago, o povo e o senado romano governavam a república em harmonia e sem paixão. E não havia entre os cidadãos luta por glória ou dominação. O medo do inimigo mantinha a cidade no cumprimento do dever. Mas, assim que o medo desapareceu dos espíritos, introduziram-se os males pelos quais a prosperidade tem predileção, isto é, a libertinagem e o orgulho. O acontecimento histórico mencionado no texto de Salúcio, datado de primeiro antes de Cristo, manteve correspondência com o processo D. Então, se ele está falando da destruição de Cartago, ele está falando daquele momento de expansão do Império Romano no século II a.C. Esse processo não tem a ver com demarcação de terras públicas, que é a opção A. Na B, está aqui imposição da escravidão por dívidas. Também não é a questão que está colocada ali no século II a.C. Restrição da cidadania por parentesco, né? A, Cidadania era muito restrita, né? só os nobres eram cidadãos na época, mas não é o que está no texto também. A opção D, restauração de instituições ancestrais. Também não se faz menção a nada disso. Ele fala sobre expansão das fronteiras extra-peninsulares. É a alternativa E. E a nossa próxima questão, 83 do Enem, a gente vai começar lendo o enunciado e depois a gente vai ler o texto, tá, pessoal? O um motivo que explica a ambientação da prática descrita no texto encontra-se no... Então, vamos ver qual que é a prática que ele descreve no texto. Ao abrigo do teto, sua jornada de fé começava na sala de jantar. Na pequena célula cristã, dividia-se a refeição e, durante elas, os crentes conversavam, rezavam e liam cartas de correligionários residentes em locais diferentes do Império Romano no século II da Era Cristã. Então, esse ambiente garantia peculiar apoio emocional às experiências intensamente individuais que abrigava. Do que, que ele está falando? Do cristianismo, né, que no século II se reunia escondido. Então, a gente vai saber que a resposta tem a ver com o cristianismo e essa proibição. Logo, ela é a alternativa de decisão política, que censurava as manifestações públicas da doutrina dissidente, no caso, o cristianismo. Então, por hoje era isso, pessoal. Muito obrigado e partiu passar.